A minha depressão foi
diagnosticada há 3 anos, mas provavelmente eu já tinha antes, porque é aqui que eu me escondo, aqui neste mundo surreal, aonde eu acho que tudo é real. Aqui é onde eu posso ter glamour, onde eu posso ser feliz, aonde eu tenho amores, amigos, inimigos. Aqui é um segundo mundo, mas que na verdade se transformou no meu primeiro mundo. E é aqui que eu me escondo. Então, amigos desatinados, é uma coisa bem gostosa, é um jogo legal, você faz muitas amizades, você encontra amores, você faz tudo, tudo de bom. Mas, na verdade, o bom mesmo é viver tudo isso no nosso real. Beijos, meus amigos desatinados, até o próximo vídeo.